A CPFL quer facilitar o contato com você. Usando nossos canais digitais, você tem acesso a mais de 30 serviços, sem sair de casa. Baixe o app CPFL Energia. Acesse o site cpfl.com.br ou chame no WhatsApp através do número 19 99908 8888. A CPFL quer falar com você sobre riscos e perigos da energia elétrica. Em casa, ao pintar ou reformar, fique longe da rede elétrica. Ao manusear barras de ferro e materiais metálicos, fique longe da rede elétrica. Um choque pode ser fatal. Passe essa mensagem adiante. Saiba mais em guardiãodavida.com.br. A CPFL realiza obras de melhoria na rede elétrica para garantir o fornecimento de energia com qualidade. Mas para que isso seja possível, às vezes é necessário realizar o desligamento da energia por algumas horas, garantindo a segurança de todos. Para saber mais sobre os investimentos e serviços da CPFL, acesse cpfl.com.br.